Coloca o meu nome Ih, aí. já vai ser Gorila, cobrado, já um vai ser esquizofrênico revoltado já. É, ele queria ser puxado pra cá aqui. aí. Se o Zap Sim. formalizar eu tiver errado, assumo na hora, batalha. O rei da argumentação. Ô Zap, É, vai ter. é, o contexto é o seguinte: pegaram o vídeo desse cara, que é o Marco, e nele ele faz os comentários que dizem que ele foi homofóbico, aí teve um cancelamento da Crunch, blá blá blá. E aí, a gente queria que tu visse o vídeo pra poder refutar todo mundo naquela call e dizer a verdade. O meu ponto é que no literal ele não foi homofóbico ali, e o ponto do Carlinho é que no literal ele foi. Ou deu a entender que foi. É. Tá vendo a tela aí pra poder ver? É... Do Discord? Tô compartilhando aí o vídeo. Não, mas eu abri o vídeo que você mandou. Só antes, o que que significa ser homofóbico? Ter alguma discriminação com ser LGBT, por exemplo. Olha a metodologia Qualquer do um? cara. Sim, com o fato de ser LGBT. Se não Olha isso, gostar, sei lá, olha isso, olha coisa isso. assim. Caralho, meu herói! Abominar, tratar como inferior, etc. No caso, o que ele fala no vídeo é não se incomodar, né? Ou se incomodar, no caso, que seria. Com o fato do É, cara esse ser vídeo LGBT. de 2 minutos e 3 aqui que você mandou? Isso mesmo, Esse isso mesmo. vídeo. Que eu te mandei no Tá, privado. eu vou mutar, eu vou assistir aqui. Beleza. Olha a frieza na Na fala. real, não precisa trazer. Não precisa trazer um terceiro pra dar o veredito. Bota o professor pra refutar o zap. Tá. Aí Não vai, mano. Não quem adianta, refutar. cara. Aí Moleque, quem refutar na menos moral, vai ser o zap não na vai tela refutar, não. recebida. Não vai refutar. Olha a aura do zap, mano. O cara é uma dara da argumentação. Madara, cara. O Foi já refutou ele, cara. O homem que refutou Paulo Cogos, Foer e 10 radicais. Porto. Porto. Caralho, o Porto Mano, o Porto é refutou. muito merda, meu Deus do céu, cara. O O Porto fez um Porto não vídeo lá. refutou, não. É... Vai ter que mostrar as provas. Olha a audácia do Porto, cara. Ele fez um vídeo lá, tipo, provando seleção natural com lógica, tá ligado? Meu Deus do céu. Que tensão, cara. Tá feio aqui. Voltei. Você teve Eu uma não água, sei. né? Você Tá nervoso? deveria definir. Não, eu fui pegar sorvete. Você deveria definir qual a minha Absorvente? Quê? punição por sorvete. Ah, tá. Ele tá trans agora, tá até menstruando, mano. Já tá foda. Caralho. Daqui a pouco eu vou ficar grávida. Nós deveria definir qualquer punição por outro lado de fala, primeiramente. Porém, o Marco representa um senso comum que foi instaurado por um lado político mais progressista. A fala dele não é problemática em si, mas todas as questões que ele construiu na memória retomam. Isso é chamado de intencionalidade por alguns analistas. É, sim, eu concordo com isso. A frase em si não tem problema, mas as pessoas vão enxergar de forma errada. Qualquer coisa que eu falar, por exemplo, de LGBT, vão só tipo, pegar o LGBT e vão falar, ah, você Exatamente. odeia. Então é isso, Não é isso. tenho. Isso aí eu concordo, nunca discordei. É só que, Eu como eu acho. disse, Ele não. tá falando assim, Então, essa pra mim é o intencionalidade nunca seguinte. chamará do sujeito discursivo que é o Marco. Caberia ao Marco se retratar e não deixar que a sua fala fosse tomada de assalto. Então, pra mim é o Eu seguinte. acho. Isso, essa falta de memória. Por isso que eu falei que é burrice, tá ligado? Ele tem essa bagagem e você continuar fazendo isso. Mas enfim, a gente já falou sobre isso, é garoteagem, blá blá blá. Então, é, sim, é garoteagem. Cara, que merda de vídeo. Bem, ele é bem. Ele é Desculpa ter que fazer assistir pra esse caralho. vídeo, cara. Domingo. Cara, a vergonha alheia subiu em 1000% aqui. Foda. Não, ninguém gosta dele. Ninguém. Ele é tipo, só Ele é. a massa da massa gosta dele. Otaku. Eu gosto. Otaku, que é o pior ainda. É o Pira, pior. olha só, o cara Na que chama cadeia Pira. alimentar da massa. Pra tu ver o nível, o cara que chama Na Pira já cadeia. era neto. Gosta dele. Mas enfim, e aí, Zap? E aí, beleza? Qual que é a análise aí? Cara, não... Foi ou não foi? não tem que analisar isso daí. Mas segundo a definição, como que é? Homofobia seria o quê? Se Qual é a incomodar com um ser discriminação? LGBT. É se incomodar ou é se expressar? Tipo. Não, é porque ele fala, tipo, que eu não tenho nada. Peraí. Que não se incomoda, né? Eu acho assim que ele fala. Tô com medo, carinho, tá gaguejando por quê? Cara, mais fácil vocês falarem o que vocês pensam e ele via. É isso, tá ligado?
Não, é que tipo, é que se vocês estão discordando sobre se o cara é homofóbico ou não, acho que a primeira coisa seria fixar o que significa ser homofóbico, né? Senão então, vocês não vão se entender nunca. Meu ponto de, pra ser homofóbico, você precisa ter algum problema, abominar ou tratar como inferior o indivíduo LGBT por ser LGBT. Isso é o fato de que você seria homofóbico. O meu ponto é que, no literal ali, ele não está sendo homofóbico em momento algum. Ele está dizendo apenas que ele não se incomoda com ninguém, com nada. Quer dizer, ele não se importa com ninguém, com nada. Ele só não quer que atrapalhem ele. Essa é a minha interpretação do literal ali. Que não incomode ele, no caso, né? É, não incomode, não atrapalhe ele de alguma forma. Ele não se incomoda a menos que a pessoa incomode ele. É, exato. Ele não se importa com indivíduos, ele não se importa com ser LGBT, essa é a minha intervenção. Porém, ele não quer que essa pessoa atrapalhe ele de alguma forma, entende? Ele se importa com ações que vão atrapalhar e incomodar ele de alguma forma. Entendi. É, basicamente assim, Marco não liga pra LGBT, ele não liga, aí ele fala assim, eu não ligo pra ninguém, na real. Aí ele fala assim, ele liga pra nada que alguém fale, desde que não incomode ele, tá ligado? Uhum. Meu ponto é que eu acho que ele, a frase dele dá a entender que ele se incomoda com ser LGBT, de alguma forma. Cara... É tipo aquele exemplo lá do, eu não tenho nada contra gay, mas eu tenho amigo gay, tá ligado? Ou, nada contra negro, mas eu tenho amigo negro. Entendi. Não sei, cara, eu entendi que ele tá insatisfeito com o fato de todo mundo ficar, pode falar a palavra, enfim, do fato de todo mundo ficar irritado porque não se pode mais fazer piada com LGBT e com qualquer coisa, porque antigamente não tinha esse tal do mimimi aí que hoje tem, né? Uhum. E ele tá bolado com isso daí e tá falando essas outras dicas aí e tal, mas eu particularmente não enxergo isso como se sentir incomodado ou expressar alguma coisa má sobre essas pessoas, porque parece só que ele tá dizendo que não se pode fazer piada com esse grupo. Não, mas tipo, tu tá falando das pessoas que reclamam dele ou dos próprios LGBT, no caso? Eu tô falando do que eu entendi que ele quis dizer no vídeo. Que, no caso, ele tá reclamando das pessoas que reclamam dele que ele não pode fazer umas piadas, é isso? Das pessoas que reclamam de qualquer um fazendo piada. Sobre isso. A questão é a seguinte, fizer piada sobre religião cristã, por exemplo, o pessoal que reclama quando se faz piada de gay não vai se incomodar da mesma maneira que eles se incomodam. Eu acho que é nesse sentido. Não, é porque, tipo assim, ele fala. Ele fala em terceira pessoa, Marco, você não gosta de LGBT? Aí ele responde assim: não, eu não tenho nada contra ser LGBT, eu não ligo pra ninguém. Aí ele fala assim: eu não ligo pra ninguém, nada que alguém faça, na verdade. Desde que não me incomode. Então, o que eu interpretei é que ele tá falando que você pode ser LGBT, tá ligado? Desde que não incomode ele, tá ligado? É, parece que é isso, né? Tá ligado? Então, tipo assim, é porque assim... Mas esse não incomode ele, se for... Se esse não incomode ele no ideal do Carlima, é o conceito LGBT. Desde que não me incomode, abre portas pra que de alguma forma... Ser LGBT vai incomodar ele de algum jeito. Abre essa aba. Na minha ideia, não. Na minha ideia é que o indivíduo LGBT vira incomodar ele de alguma forma sem ser o fato de ser LGBT, entende? Pode ser, sei lá, tipo, bater no panela. Eu preferi isso do que ele disse. Tipo, ele só. É porque o que ele disse é óbvio, né? Ele falou que não vai se incomodar com alguém desde que alguém não incomode ele. Tipo, isso não diz nada, na verdade. Não é. Mas disso não se segue que ele se incomoda com alguém que é LGBT ou que. Alguém ser LGBT vai incomodar ele ou qualquer coisa assim. Mas, tipo, eu tô dizendo isso pelo que ele falou ali. Eu não sei qual que é o histórico dele, não sei se ele falou. Não, o histórico dele é bem feio. Aí, tipo, pelo histórico eu entendo a galera ter interpretado isso. O meu ponto é que, no literal ali, eu não acho que ele tá inferindo que alguma atitude homossexual vai incomodar ele em algum momento. Eu acho que a única forma de incomodar ele ali é fazer alguma coisa de mal pra ele. Atrapalhar mesmo o trabalho dele de alguma forma. Aí vai incomodar. Aí, whatever, se for branco, negro, judeu, gay, qualquer coisa. É, o meu ponto é que ele se incomoda com isso. Ele deixa isso. Ele deixa isso claro, tá ligado? Só que não, antes ele tinha definido o ser LGBT como uma condição pra ele
É, que ele não se incomoda com isso, tá ligado? Aí ele justifica isso falando que eu não me incomodo com o que você possa ser e o que você possa fazer, desde que não me incomode, tá ligado? Você pode fazer qualquer coisa, desde que não me incomode. Só que ele falou, ele utilizou a condição ser LGBT pra justificar isso, tá ligado? Vocês estão discordando? Eu não tô entendendo a discordância, porque parece que vocês estão falando a mesma coisa. Cara, mas é quase que... É porque assim, deixa eu tragar, deixa eu tragar. É, porque o que acontece? Agora chegou num consenso, mas tava muito tempo assim, demorou pra chegar. Por quê? Existe um histórico do Marco, e a forma como ele se expressa, que tu percebeu que é bem... Desculpa a palavra, cringe. É, vergonha ali. Sim, totalmente, cara. Essa não, é a palavra. Exatamente. Então, tipo assim, ele, o exemplo que ele faz de fumante, a forma como ele se expressa, com o histórico dele, dá a entender, você dá margem pras pessoas interpretarem dessa forma, tá ligado? Aí eu falei que isso é burrice dele. Aí o John falou que não, que ele falou que... Aí depois a gente encontrou um meio termo de uma palavra que ele foi garoto, blá blá blá, que ele não considera esse burrice, porque ele foi honesto. Aí o Karima tava pensando que ele tinha sido... poderia ter sido homofóbico, porque ele falou que não tolerava os gays. Perdão, não falei isso não. Ele falou que o Marco... Caralho, até esqueci o vídeo. Ele fala que não se importa com ninguém, e depois ele vai lá e logo depois ele fala... a não ser que me incomode. Aí ele entendeu que se não incomode, tinha uma conexão com o cara gay, no sentido tipo assim, pra mim tá tudo certo, você gay, deixa que fique longe de mim, tá? Um exemplo que ele faz com o negócio do fumante. Ou então, que nem ele falou no exemplo de, eu tenho um amigo meu negro, mas, tipo assim, o cara, ele tenta camuflar que ele é homofóbico de uma forma, a usar um exemplo que, sei lá, tentaria refutar isso. Ele faz um salto lógico de uma forma que parece que ele não é. Quando, na verdade, existe uma segunda tensão, e a gente sabe que o cara não vai chegar gritando, falando, eu sou homofóbico, blá, blá, tá ligado? Sim, é tipo o caso lá, cara, eu não sou racista, eu tenho até amigo gay, né? Tipo isso. Se bem que agora a homofobia parece que crime de racismo se encaixa, ou crime de homofobia se encaixa como racismo também. Nossa. Caralho, dessa não saber. É, no Brasil tem essa coisa incrível que fizeram. Me liga, hein, mano. Então é isso. Então é, fechou. O Zap chegou, certo, novamente, João foi esse quadrado. Esse é o debate do Sérgio, eu pensei que ia ser igual. Cara, eu falei que era só, é bobagem. Cara, é bobagem. Só precisava de um mestre aqui. Que merda. Fala teu canal, Zap, pra poder o pessoal conhecer. YouTube.com/elogicopô. Se inscreve lá.